Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vim mostrar aqui para vocês as plantinhas que eu vou fazer o replante para colocar nesses lindos vasinhos aqui que fizemos. Aí aqui tá a orelha de Shrek, tá bem bonita. Preciso logo de um replante, um vasinho bem pequeno. E aqui tá essa aqui que tá bem bonita, olha isso. É a patinha de urso. Tá bem grandinha ela. Aí tem essa daqui, que é a patinha de tartaruga. E essa daqui, que é a orelha de gato. Tá bem bonita ela também. Aí eu vou colocar os vasinhos. Aí, quando tiver tudo plantadinho, tudo feito replante, eu venho aqui e mostro pra vocês. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho e até o próximo vídeo.